Boa noite. Convido os senhores vereadores para assumir os seus lugares. Representando o povo de Itaperuna e com a proteção de Deus, tendo coro suficiente, dou para o início do trabalho na presente sessão. Convido o vereador Moreira para fazer a leitura no versículo da Bíblia Sagrada. Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo, sempre seja. Leitura do livro de Gênesis. Tendo-se levantado dali daqueles homens, olharam para Sodoma, e Abraão ia com eles para o encaminhar. Disse o Senhor: ocultarei a Abraão o que estou a fazer. Visto que Abraão certamente virá uma grande e poderosa nação, e nele serão benditas todas as nações da terra. Porque eu escolhi para que as ordenassem a seus filhos e a sua casa depois dele, a fim de que guardem o caminho do Senhor e pratiquem a justiça e o juízo, para que o Senhor faça vir sobre Abraão e que tenha falado a seu respeito. Disse mais o Senhor: com efeito, o clamor de Sodoma e Gomorra tem se multiplicado, e o seu pecado tem se agravado muito. Descerei e verei de fato os que têm praticado correspondente a esse clamor, que é vindo até mim, e se a mim não é sabedoria. Então partiu dali aqueles homens e foram para Sodoma, porém Abraão permaneceu ainda na presença do Senhor. E aproximou-se dele e disse: destruirás o justo com o ímpio? Se houver porventura 50 justos na cidade, destruirás ainda assim? Não pouparás o lugar por amor aos 50 justos que nela se encontraram? Longe de ti e fazeres tal coisa, matares o justo com o ímpio, com que o justo fosse igual ao ímpio. Longe de ti, não fará justiça o juiz de toda a terra. Então disse o Senhor: se eu achar em Sodoma 50 justos dentro da cidade, pouparei a cidade toda por amor a deles. Disse mais Abraão: eis que me atrevo e falo ao Senhor, e eu sou pó e cinza. Na hipótese de faltarem 5 dos 50 justos, destruirás por isso toda a cidade? Ele respondeu: não a destruirei se eu achar ali 45 justos. Disse então mais ainda Abraão: e se porventura houver 40? Respondeu: não o farei por amor aos 40. Insistiu: se não ire ao Senhor, falarei ainda. Se houver porventura ali 30, respondeu o Senhor: não o farei se eu encontrar ali 30. E continuou Abraão: eis que me atrevi a falar ao Senhor. Se porventura houver ali 20, respondeu novamente o Senhor: não a destruirei por amor aos 20. Disse ainda Abraão: se não irá comigo, Senhor, se eu falo somente mais uma vez, se porventura houver ali 10 justos. O Senhor respondeu: não a destruirei por amor aos 10. Tendo cessado sua fala, Abraão retirou-se ao Senhor e Abraão voltou para o seu lugar. Palavras do Senhor. Graças a Deus. Ainda de pé, solicito que seja realizada a execução do hino nacional e o hino da cidade. Ouvir, ouvir.
Quero convidar a fazer parte da mesa aqui a presidente da Câmara de Natividade, Ivete Bória, o seu vice-presidente, Luizinho. Quero convidar o ex-vereador Dilson, Josafá, Veranil, para fazer parte aqui da mesa. O Jael também, por favor, fazer parte da mesa. Quero convidar também o coronel Dida Boixá para fazer parte da mesa aqui. Solicito o segundo secretário que proceda a leitura da ata da reunião anterior. Ata da 37ª reunião ordinária, do primeiro período ordinário, da terceira sessão legislativa, Câmara Municipal de Itaperuna, Legislatura do Ministério 2020, realizada em 26 de junho de 2019. Aos 26 dias do mês de junho do ano de 2019, às 18 horas e 15 minutos, com a presença dos seguintes vereadores: senhor Cineide Santos Menezes, digno presidente do Legislativo; Jaime Ferreira Figueiredo, digno vice-presidente; Emanuel Medeiros da Silva e José Francisco Machado Moreira, digno primeiro e segundo secretário, respectivamente. E ainda, Carlos Alito Bani Boixá, Felipe da Silva Rodrigues, Glauber Pessoa Bastos, Marcos Alexandre Finamor Rodrigues, Paulo César da Silva, Pedro Fernandes Fraga Freitas e o Edson Figueiredo Coelho. Portanto, 11 vereadores. Realizou a 37ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da terceira sessão legislativa, Câmara Municipal de Itaperuna, Legislatura do Ministério 2020. Registrada a ausência dos vereadores Rony Souza Pinto e Amanda Correia Braga Pacheco. Registrada a presença dos defensores públicos, Dr. Romualdo Mendes de Barros, Dr. Felipe de Castro e alguns servidores. Feita a chamada de presença e constatada a existência de número legal, o senhor presidente deu para iniciar os trabalhos da presente sessão, solicitando ao segundo secretário que procedesse à leitura da ata da reunião anterior, que após lida foi aprovada por unanimidade. A seguir, solicitou ao primeiro secretário que realizasse a leitura do expediente da presente sessão, que constou do seguinte: do vereador Marcos Alexandre Finamor Rodrigues, processo 588 de 2019,
encaminhando o atestado médico pelo período de 3 dias, a contar do dia 17 de junho do corrente ano. Do vereador Pedro Fernandes de Praga Freitas, processo 589/2019, encaminhando o atestado médico pelo período de 1 dia, a contar do dia 19 de junho do corrente ano. Da vereadora Amanda Correia Braga Pacheco, as proposições 181/2019. Do vereador Carlos Alindo Bonde Boixá, proposições 182 e 183/2019. Do vereador José Francisco Machado Moreira, a proposição 184/2019. Do vereador Wellington Figueiredo Coelho, proposição 185/2019. Do vereador Cine de Santos Menezes, proposição 186/2019. Do Tribunal de Contas do Estado de Janeiro, processo 547/2019, encaminhando ofício número 16.806/2019, comunicando a decisão proferida nos autos do processo do Tribunal de Contas do Estado de Janeiro, processo 808.013-2/2016, que diz respeito às prestações de contas de ordenador de despesa e do responsável pela tesouraria da Câmara Municipal de Itaperuna, referente ao exercício do ano 2015. Do secretário estadual de Cultura e Economia Criativa, solicitando a sessão do plenário da Câmara para a realização da Conferência Regional de Cultura, COREC, e ainda a eleição do representante regional da sociedade civil da região noroeste fluminense, no dia 1º de julho do corrente ano, a partir das 9 horas da manhã. Matérias em pauta para discussão da ordem do dia. Em ato contínuo, o senhor presidente deixou livre a palavra para as breves comunicações, dela fazendo uso diversos vereadores. Concedida a palavra ao vereador Felipe da Silva Rodrigues, foi solicitado pelo Edil que constasse em ata o seguinte: que estive na segunda-feira, dia 24 de junho do corrente ano, na Assembleia Legislativa do Estado de Janeiro, com os presidentes excelentíssimo senhor André Siciliano, com o objetivo de envio de recursos para o nosso município, e assim justifico a minha ausência na última reunião. Inclusive, apresento uma declaração emitida pelo gabinete da presidência da Assembleia, ao qual solicito o arquivamento nessa casa. Não havendo mais nenhum dos seus vereadores inscritos para fazer outra palavra, o senhor presidente passou os trabalhos para a hora do dia. Em uma única discussão, foram aprovadas por unanimidade dos votos, na forma do artigo 154 do regimento interno, todas as proposições lidas no expediente. A licença média dos vereadores Marcos Alexandre Finamor Rodrigues e Pedro Fernando Fagra Freitas, bem como a sessão do Salão Nobre da Câmara para a realização da Conferência Regional da Cultura, COREC, e ainda a eleição de representante regional da sociedade civil da região noroeste fluminense, no dia 1º de julho do corrente ano, a partir das 9 horas da manhã. Quanto ao processo do Tribunal de Contas do Estado de Janeiro, número 808/013-2/2016, que diz respeito às prestações de conta de ordenador de despesa e do responsável pela tesouraria da Câmara Municipal de Itaperuna, referente ao exercício do ano 2015, foi dada a ciência ao plenário quanto à aprovação das contas da Câmara no exercício de 2015, com ressalva e determinação. Não havendo mais matéria para ser discutida à ordem do dia, o senhor presidente passou o trabalho de explicações pessoais. Após, transformou a presente sessão em sessão especial e realizou-se a entrega das moções de aplauso aos defensores públicos presentes, bem como aos servidores, em virtude da comemoração do dia do defensor público, dia 19 de maio, e concedeu a palavra ao defensor público, Dr. Romualdo Monteiro de Barros, Mendes Barros, enalteceu o papel da defensoria pública e exaltou a sua importância, principalmente quando se buscar um atendimento essencial jurídico a todas as pessoas, sem distinção. Em ato contínuo, o senhor presidente agradeceu a presença de todos que o Poder Legislativo está à disposição da instituição, e em seguida solicitou ao primeiro secretário que procedesse à leitura da pauta da próxima sessão. Após, deu por finalizado o trabalho de apresentação, marcando a próxima reunião para o dia 1º de julho do corrente ano, no horário regimental. Nada mais além de tratar. Soraya Silva Felizardo Cândido, secretária-geral da Câmara, digitou e subscreve a presente ata, que será lida, discutida, apreciada na reunião seguinte. Só isso, presidente. A ata está em discussão. Está em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovada a ata. Solicito ao primeiro secretário que proceda à leitura do expediente da presente reunião e da pauta da reunião seguinte. Expediente para a 38ª reunião ordinária, no primeiro período ordinário, da terceira sessão legislativa da Câmara Municipal da Peruna, realizada no 1º de julho de 2019. Expediente manual. Processo número 0603/2019, mensagem número 014/2019. Encaminhando o projeto de lei, acompanhado do processo administrativo da Prefeitura Municipal da Peruna, número
097/36/2019, que dispõe sobre autorização do município de Itaperuna a participar do consórcio intermunicipal de desenvolvimento noroeste fluminense, bem como aprovação do protocolo de pensões firmado entre os municípios de Campos do Goitacazes, Cardoso Moreira, Conceição de Macacu, Quissamã, São Fidélis, e que integra o anexo para a presente lei. Autor Executivo Municipal. Proposições do 0587-0188-19. Autor José Francisco Machado Moreira. Proposições do 0189-0190-19. Autor Casalito Bandeira Machado. Processo do 0608-19. Encaminhando balancete da Receita de Despesas da Câmara Municipal da Peruna relativo ao mês de julho do corrente ano, acompanhados dos estados bancários. Conciliação bancária, autor, contabilidade da Câmara Municipal da Peruna. Solicito salão no espaço da Câmara Municipal da Peruna para a formatura do PROED, no dia 9 de julho de 2019, às 19 horas. Autor, Escola Municipal Teodomiro Souza Coelho. Convite para participar do próximo casal do presidente da Escola de Itaperuna, que ocorrerá no dia 4 de julho do corrente ano, às 20 horas. Autor presidente lá escuta pelo matéria e pauta da discussão do dia. Câmara Municipal da Peruna, 1 de julho de 2019. Pauta para a 39ª reunião ordinária, 1º período ordinário da 3ª sessão legislativa da Câmara Municipal da Peruna, que será realizada no dia 3 de julho de 2019. Expediente normal. Indicações de vereadores. Matéria e pauta da discussão do dia. Câmara Municipal da Peruna, 1º de julho de 2019. Só, senhor presidente. Solicito o primeiro secretário que verifique se existe vereador inscrito para fazer uso da palavra na breve comunicação. Não havendo mais nenhum dos senhores vereadores... Mas não está escrito. Não havendo mais nenhum dos senhores vereadores querendo fazer uso da palavra, passo o trabalho para a ordem do dia. Processo 603/2019, data 01/07/2019. Discriminação, mensagem, requerente, Prefeitura Municipal de Itaperuna. Emenda, mensagem... Número 014/2019, encaminha o projeto de lei acompanhado pelo processo administrativo da Prefeitura Municipal de Itaperuna, número 09736/2019, que dispõe sobre autorização ao município de Itaperuna participar do consórcio intermunicipal de desenvolvimento do Norte e Noroeste Fluminense, CIDERN, bem como da aprovação do protocolo de intenções firmada entre o município de Campos do Goitacazes, Cardoso Moreira, Conceição de Macabu, Quissamã e São Fidélis, que entrega anexo da presente lei às comissões. Processo 608/2019, data 01/07/2019, discriminação, balancete da Câmara Municipal. Requerente, contabilistas. Emenda, encaminha o balancete da Receita e Despesa da Câmara Municipal relativa ao mês de junho de 2019, acompanhada pelo Estado Bancário e Conciliação Bancária. As comissões. Requerimento. 187/2019. Requeira a Casa, após ouvir o plenário, que seja convocado o secretário de Saúde de Itaperuna via esta Casa Legislativa esclarecer pergunta referente ao Conspinor e UPA. Sala de sessão, 17 de junho de 2019. José Francisco Machado Moreira, Moreira da SEDAI. Está em discussão. Em votação. Aqueles que concordam permaneçam como estão. Está aprovado o requerimento. Indicação 188/2019. Indico à Casa, após ouvir o plenário, que seja encaminhado ao senhor prefeito as seguintes reivindicações. Solicitar à Secretaria de Obra que informe a esta Casa de Lei onde estão as máquinas e dentro da zona rural. Solicitar à Secretaria de Obra que faça patrulhamento e conserto em todos os esgotos e loteamento Bom Pastor. Solicitar à Secretaria de Meio Ambiente, junto ao secretário de obra, que resolva a questão do esgoto que foi jogado em um terreno particular na gestão do prefeito Itaperuna, que foi afastado. Solicitar à Secretaria de obra que solicite ao diretor do DENIT
que molhe com mais frequência a Avenida Cardoso Moreira, rua, de modo que estão reduzir a poeira e provocar por esse importante infraestrutura. Sala de sessão, 17 de junho de 2019. José Francisco Machado Moreira, está em discussão. A palavra Moreira. Essa questão dessa obra em Itaperuna é muito bem feita em Itaperuna, mas o comércio me reclamando que é intenso o volume de poeira nos pontos comerciais. Eles têm molhado assim de manhã à tarde. O que eu estou pedindo é que aumente mais o fluxo de caminhão-pipa molhando. Tem moradores que moram e comércio no Real Osório, que reclamam de semana, que não tem como tolerar. Até na General Osório, que não está tendo obras, está impedindo o bom andamento do comércio. Então, que molhe mais vezes essa questão, tá? Continua. A questão das máquinas que eu falei agora há pouco, nós sabemos agora há pouco que foi afastado, mas soube que vai voltar semana que vem ou mês que vem. Mas é bom que você encaminhe ao executivo para nos informar a questão das máquinas que o Estado levou de volta, o motivo e por que, quando volta para Itaperuna. É importante que a Zona Rural precise. Continua em discussão. Presidente, uma palavra para o Casalito. Eu queria parabenizar o vereador Moreira pela indicação, Moreira, que Vossa Excelência está certo. Essa poeirada na cidade, essa empresa não pode deixar o que está acontecendo. Então, hoje foi encaminhado pelo secretário de governo, Vaguinho, foi encaminhado para ele, não só a cobrança em jogar água na Avenida Cardoso Moreira e na extensão da obra, mas para que eles também varre a Avenida Cardoso Moreira, que tire aquela terra que eles estão deixando, consertar meio fios, consertar toda a extensão da Avenida Cardoso Moreira, o asfaltamento que está sendo colocado só em cima aonde faz a canaleta e fica a outra parte sem colocar, ou arruma o calçamento do jeito que estava, ou coloque asfalto em toda a extensão da rua. Enfim, está cobrando da empresa que, para que tenha o prosseguimento, que eles zelem também pelo município, porque eles estão quebrando meio fio, quebrando tudo, não está consertando nada. Então, eles vão receber um ofício dizendo que isso tem que ser feito com a máxima urgência. Parabéns, vereador, pela indicação também da água que você nos pediu para jogar mais. Casalito, senhor presidente, a questão do comércio hoje, o país vive em crise, não se vende. Então, se for sacrificar, e traz divisa para o município. E não é só na principal, não é General Osório, Assis Ribeiro, adjacente. O comércio hoje está padecendo questão de poeira. Tá? E uma coisa tão fácil, que molhe mais vezes, só isso. Continua em discussão. A palavra é o vereador Glauber Basso. Presidente, inclusive, parabenizar o vereador Moreira pelo requerimento, nós já solicitamos aqui nesta casa a presença dos diretores do DENIT para dar esclarecimento sobre essa obra. Que a população nos pergunta como que ela vai continuar, de onde ela vai vir, de onde vai terminar, quanto tempo por aí vai. Está no edital, sim, mas nós queremos aqui a presença do representante do DENIT. Foi nos respondido aqui que nós deveremos ir lá em Campos para procurar ter notícia dessa obra. Então, se às vezes se puder algum engenheiro da obra aqui, sem ser do DENIT, às vezes o engenheiro da obra, da empreiteira, que possa dar as informações aqui, a gente pode fazer esse requerimento aqui, porque realmente tem atrapalhado muito, mas a gente sabe que é importante essa obra, que tem que acontecer, mas o que puder fazer para atenuar esses problemas, melhor. Só isso, presidente. Continua a discussão. Em votação, aqueles que concordam permaneçam como estão. Está aprovado em uma única discussão. Indicação número 189/2019. Indico à casa, após ouvir o plenário, seja encaminhado ao senhor prefeito as seguintes reivindicações. Solicitar ao secretário de obra que faça a correção do calçamento da rua e do acesso ao Instituto Federal Fluminense, o IFE. Sala de sessão, 24 de junho de 2019. Carlos Ali do Bando Boixar. Carlos Ali do vereador. Está em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Requerimento 190/2019. Requeira a casa, após ouvir o plenário, que seja feito expediente ao secretário de Planejamento, senhor Túlio Guimarães, para que informe ao vereador desta casa, a empresa APF, Construtora Construções e Comércio, na pessoa do senhor, conhecido como Coronel, recebeu a quantia de R$ 52.892,58, referente à mensagem enviada a essa casa pelo Poder Executivo, que foi devolvido ao mesmo votado no dia 24/6/2019, aonde foi pedida a devolução da mesma, informando ainda que o vereador Jaime Ferreira de Figueiredo, nas suas falas na tribuna desta casa, dia 24/6/2019, disse não ter chegado a um acordo com o diretor referido à empresa na sala do ex-secretário da Prefeitura, o senhor Levone.
Acrescenta que essa obra já foi realizada no governo do ex-prefeito Alfertão. Tal requerimento é muito importante para que esclareça os fatos. Sala da sessão, 26 de junho de 2019. Vereador Carlos Alido, Bando Boixar. Carlos Alido, está em discussão. Presidente, gostaria de pedir vista da matéria. Vista concedida. Escola Municipal Teodoro de Souza Coelho para a Câmara Municipal de Itaperuna. Presidente da Câmara, Cineide Santos Mineiro. Venho por meio dessa solicitar o espaço da Câmara Municipal de Itaperuna para a formatura do Proeste no dia 9 de julho de 2019. Está em discussão. Em votação. Aqueles que concordam permaneçam como estão. O presidente da Câmara Municipal de Itaperuna, juntamente com a Comissão de Finanças e Orçamento, convida a comunidade em geral para que participe da audiência pública que será realizada no plenário Dr. Ezio Garcia Brandão, na Câmara Municipal de Itaperuna, Praça Getúlio Vargas, 94, terceiro andar, no centro de Itaperuna, no dia 2 de julho de 2019, às 19 horas, para apreciação e discussão do projeto de lei que dispõe sobre a Lei de Diretrizes Orçamentárias para o exercício de 2020. Em conformidade com o dispositivo no artigo 48, parágrafo 1, do inciso 1, todo da lei complementar 101.00, Lei de Responsabilidade Fiscal, Câmara Municipal de Itaperuna, de 24 de junho de 2019. Presidente Cineide Santos Mineiro. Está convocando todos os vereadores, população, secretários, toda a população para participar da manhã, às 19 horas, da audiência pública, que vai discutir e apreciar a LDO para o ano de 2020. Convite. Por lá, os clubes da Peruna têm a honra de convidar para a Assembleia Vestivativa da posse do casal presidente André Luiz Perecer da Silva e Lorelei e demais membros da sua diretoria para dia 19 de 2020, data 4 de julho de 2019, quinta-feira, horário às 20 horas, local. Rua Silva Jardim, 1535, bairro Aeroporto, sede do Linhos, Itaperuna. Senhor presidente, esse convite feito do Lares Clube, ao qual sou presidente, quinta-feira agora encerro meu mandato e entrego ao André, para que essa casa esteja presente para nos honrar com a presença dessa transposição de cargos. Muito obrigado. Passo o trabalho para explicação, a palavra ao Casalito. Eu só queria aqui, senhor presidente, que eu estava preparado para falar na matéria do secretário de planejamento, o senhor Túlio, que eu pedi para entrar hoje as duas matérias, mas não pôde entrar as duas. E junto com a matéria do Túlio, também tinha uma matéria do coronel para ser votada hoje. Mas não deu para entrar hoje, ficou para quarta-feira, tudo bem. E essa matéria, senhor presidente, eu estava levantando aqui para falar sobre essa matéria, mas a velocidade foi tão grande da vista que eu não consegui falar da minha própria matéria. Então, eu queria pedir esse ponto, senhor, porque eu possa falar alguma coisa da matéria que eu coloquei e não falei nela. Ela está com vista concedida do vereador, sim, na quarta-feira. Sim, sim. Ou na explicação pessoal. Ok, eu faço, então, nas explicações pessoais. E quero dizer para o senhor que, na oportunidade, foi colocado nessa casa aqui que essa matéria foi feita no governo do Alfredão. Isso deu uma repercussão muito negativa para o dono da empresa e para o prefeito. Deu a entender que estava se pagando duas vezes. Então, eu fiz esse requerimento exatamente para isso. Hoje, o coronel pode falar hoje? Não. Hoje ele não pode falar, porque tem que agendar. Tem que protocolar e passar então, em plenário. Então, ele tem que fazer na quarta-feira. Isso, vai, né? Passar em plenário. É bom que ele fale tudo que está acontecendo, porque para não tirar a idoneidade da empresa dele. Porque é uma empresa, né? Até que a gente, até o momento, não parece que teve nada que desabonasse a empresa dele, e deu uma repercussão muito negativa nos meios de comunicação da cidade. Por quê? O Rogerinho está pagando duas vezes, o coronel está recebendo duas vezes, então ninguém melhor do próprio coronel vira essa casa e dizer o que aconteceu com essa matéria. Ninguém melhor do que ele para dizer
O senhor recebeu duas vezes, coronel? O senhor está querendo embolsar novamente o dinheiro que o senhor recebeu? Então, a gente tem que fiscalizar, porque isso desmoraliza o cidadão, isso desmoraliza o poder executivo. Então, que as coisas sejam feitas em prato limpo. Eu queria pedir ao senhor, pela ligação que nós temos, o senhor não pode abrir hoje a palavra para o coronel? É o regimento, não posso. Então está certo, deixa para a próxima sessão. Tá bom. Obrigado. Passo o trabalho para explicação pessoais no prazo de 5 minutos. Com a palavra, o vereador Nel. Senhor presidente, colegas vereadores, quero cumprimentar aqui o ex-vereador Joelso, Veranil, Josafá, Dilson, nosso coronel, e também uma honra muito grande também receber nessa casa aqui o nosso amigo Luizinho, vice-presidente da Câmara de Natividade, e a presidenta, a doutora Ivete, né, seja bem-vinda, é um prazer, uma honra vocês aqui nesta noite, boa noite auditório, a todos vocês presentes. Senhor presidente, nós estamos aqui com a visita, a presidente e o vice-presidente da Câmara de Natividade, para solicitar desta casa um apoio que eles fizeram já o requerimento, foi aprovado na Câmara de Natividade, e veio pedir a esta casa também, todos os colegas vereadores, têm certeza que vai abraçar essa causa junto com eles, a respeito daquele trevo de natividade, que trevo de natividade é escuro, está colocando em risco a vida do cidadão que vem de retiro, que vem de natividade, tem pessoas passando direto ali. E o DENIT, né, pediu ao DENIT, ao governo estadual, federal, que seja, que coloque uns refletores naquele trevo. Então, para a próxima reunião, eu queria que colocasse em votação nesta casa e pedir a assinatura de todos os colegas vereadores, né, junto com a Câmara de Natividade, que possamos pedir ao governador, ao governo federal, ao DENIT, quem seja o responsável pelo trevo de natividade, e que possa, né, assim, só evitar de acidente e vidas, né? Que ali tem acontecido vários acidentes, e eles estão muito preocupados, que eles passam ali direto ali, com certeza estão sempre aqui na região nossa aqui, e as pessoas também, que vêm de outra cidade, de Muriaé, de Minas, ali, que passam dali também, uma hora pode acontecer uma tragédia, como já aconteceu algumas. Então, o senhor pode contar, vereador Luizinho, a presidente, a doutora Ivete, que essa casa vai apoiar vocês, né? Vai fazer um requerimento para a próxima reunião, quarta-feira, ser aprovado aqui, encaminhando então a vocês, tá? Pode contar sempre conosco, e parabéns pelo trabalho de vocês, com a preocupação com o cidadão, com a população, e trazendo ali em risco aquelas pessoas ali. Seja sempre bem-vindo a esta casa. Muito obrigado, boa noite a todos. Com a palavra, vereador Jaime. Senhor presidente, demais componente da mesa diretora, na pessoa da nossa presidente da Câmara Municipal de Natividade, a gente cumprimenta todos os amigos presentes na mesa diretora, senhores, senhoras, meus amigos vereadores, funcionários desta casa, imprensa escrita, falada. Senhor presidente, eu pedi a palavra para conversar, não até para debater, não. Hoje nós temos diversas pessoas visitando a nossa casa, a mesa diretora está prorida, a gente quer, meu nome foi envolvido nesta noite, dizendo da matéria. Eu vou explicar da matéria o que, que é. Essa matéria, no governo Vinícius, essa matéria veio à casa pedindo para a Câmara aprovar 106 mil reais. Mas sendo que o coronel fez uma obra de 52 mil. O que que nós... É isso, vereador Casalito, não é só eu não. É o vereador Jaime, vereador Wellington e o vereador Paulo César. Nós entendemos que precisava dividir essa matéria em duas matérias. Nós não conseguimos chegar num acordo. Não atender a nossa solicitação para dividir, mandar uma matéria que o coronel tem direito, que ele trabalhou para isso, 52 mil reais. E uma outra matéria de 106 mil reais, porque não foi gasto esse dinheiro.
O prefeito Vinícius, na época, comeu mosca, deixou vencer o prazo e não usou o resto dos 106 mil reais. Então, o que ia acontecer? Nós íamos aprovar, conforme vamos aprovar, as duas matérias rapidamente. Nós até, vereador Casalito, nós fizemos esse trabalho, queremos zelar pelo empreiteiro. Como que ele ganhou 52 e vai receber 106 mil? Ele ia encontrar dificuldade. Até ele ia devolver esse dinheiro, é claro, ia devolver para quem? Agora, se o prefeito mandar uma mensagem dele pedindo para devolver, para a gente aprovar, para o prefeito devolver os 106 mil reais para a Caixa Econômica, nós vamos aprovar de galope. Se pedir, mandar a matéria. Aí o vereador não está bem informado, o vereador Casalito, eu apenas sou presidente da comissão. Quem é o relator da matéria que opinou no governo Vinícius? E tivemos o apoio de todos os vereadores, inclusive do vereador Casalito, para a gente devolver a matéria. Né, vereador Hélito? Estou mentindo alguma coisa, vereador? Aí o que acontece? Mas eu, quem falou na matéria, optou para a devolução da matéria, é o relator, que é o vereador Hélito. Mas não sei por que, só fala no Jaime Ferreira. Não sei por que, gente. Só fala no Jaime Ferreira, todo mundo está ouvindo falar. Mas, na verdade, olha o parecer na matéria. Essa matéria veio aqui já a terceira vez. Eu, mas o Hélio, saímos, fomos, levamos a matéria até o doutor Lebone. Na hora, eu nem conhecia o coronel, na hora me parece que chegou o coronel, o Décio Macedo. E nós questionamos isso. Nós questionamos, não foi, vereador? Questionamos que nós somos 100% favoráveis. O empreiteiro, nós nem citamos o nome na hora, recebeu os 52 mil reais. Mas nós estávamos encontrando dificuldade porque o empreiteiro ganhou 52 mil reais. Como é que ele pode receber 106 mil reais? O certo é isso, eu volto a repetir. O que que custa? Vai gastar uma folha de papel a mais. Faz uma matéria pedindo a devolução dos 54 mil reais. Eu quero adiantar para o Casalito, já foi feito isso, Casalito. A matéria não conta mais aqui, não. Matéria já foi devolvida com esse acordo para vir duas matérias. Já foi devolvida para vir duas matérias. E quem devolveu não é o Jaime Ferreira, não. Eu não tenho poder para devolver. Quando o vereador fez, o vereador Hélito, fez o parecer pedindo a devolução dessa matéria, no intuito de vir essas duas matérias. Não é isso, vereador Hélio? Aí eu pergunto aos senhores, e eu posso garantir, da minha parte, como presidente das comissões, eu tenho tantos dias para a matéria chega para mim. Eu tenho tantos dias para passar a matéria para o relator para ele dar o parecer. Eu prometo antecipar. Se a matéria chegar hoje, eu tenho 10 ou 15 ou 40 e tantos dias para ficar na matéria, eu prometo não ficar nem uma hora. Eu vou passar para quem de direito para dar o parecer na matéria imediatamente. Agora, quanto à questão do vereador Casalito, eu queria que ele até desse uma olhada com a gente no projeto. Não vem só 106 mil reais para Itapiruna, não. Vem mais de 1 milhão de reais do Ministério da Cidade para a Prefeitura, na época do doutor Benito. Conclua, vereador. Só que, não foi gasto esse total. Isso aí é uma sobra. A obra foi feita, que bem já tem bastante tempo esse dinheiro na Itapiruna. O prefeito, na época, Alfredão, fez um trecho. É a obra destinada para fazer diversas ruas, está escrito diversas ruas, que foi executada, esse 1 milhão e tanto que veio. Isso é uma sobra de verba. Coronel foi lá agora, por sinal, mas o Hélio, estivemos lá vendo a obra. Muito bem feito, ao redor do lago. Muito bem feito. Nós elogiamos isso. Então, eu não estou entendendo o que tem de errado
a gente não querer complicar a situação. Presidente, agora, se eu tiver errado com essa opinião minha, por que eu estou falando isso? O vereador Paulo César, que faz parte comigo nas comissões, e o Prango, eu não tomei opinião sozinho, não. Mas está lembrado, vereador, que ela foi devolvida na época do Vinícius duas vezes? Vossa Excelência achou que a comissão estava trabalhando certinho. Paulo César também pediu para devolver, com interesse da matéria bicerta. Então, nós queremos dizer ao vereador Casalito, hoje é segunda-feira, amanhã, se chegar a matéria aqui, eu prometo, com opinião, com a posição do vereador Edson, que quer também o melhor, né, vereador Edson? Na quarta-feira a matéria está em discussão e vamos trabalhar para ser aprovada a matéria. Agora, o que nós não precisamos é um vereador querer jogar a gente contra um, contra o outro. Não, vereador Casalito, eu tenho todo o respeito por Vossa Excelência. E se eu tiver errado, eu tenho a personalidade de chegar aqui e pedir desculpa, conforme já pedi desculpa na época da matéria do Opredão aqui. Eu falei, Casalito, me desculpa, eu estou errado. Mas nessa, eu não preciso pedir desculpa, eu preciso ir atuar. Eu preciso, a matéria já está a caminho aqui da casa, Casalito. E quarta-feira vai estar tudo certinho, aprovado. E outra coisa, eu como presidente da comissão sempre falo com os vereadores e quero falar com Vossa Excelência. Se chegar uma matéria do executivo aqui, pode chegar e falar comigo, que eu encaminho a quem de direito imediatamente. Eu sempre chego nessa tribuna e dou satisfação aos vereadores. Eu cheguei aqui, recebi uma matéria, já estou encaminhando. Eu não quero prender matéria nenhuma, até porque quando o prefeito manda matéria para aqui, é porque precisa. Agora eu vou fazer a covardia de prender matéria, embora eu tenha essa prerrogativa, mas nunca fiz isso. E pode contar, o coronel ou quem de direito, a matéria se chegar aqui amanhã, vai dar tempo, até já peço o nosso consultor jurídico que deu parecer, se ela chegar do jeito que nós estamos falando. 52 mil para o coronel, 52 uns quebradinhos que ele tem de direito, e o 54 mil quanto, que é o direito, a gente devolve para a prefeitura devolver para a Caixa Econômica. Muito obrigado, eu agradeço a todos que me toleraram nessa fala, inclusive eu falei mais de 5 minutos, né, presidente? Mas eu precisava dessa explicação. E até queria permissão, se alguém quiser me fazer uma pergunta, presidente, a respeito dessa matéria. Está tudo certo, presidente? Muito obrigado, hein? Palavra com a vereadora Amanda. Boa noite à mesa diretora, ao senhor presidente, todos os senhores vereadores, funcionários da casa, todos que estão aqui nessa noite. Quero cumprimentar minha colega, doutora Ivete, ao vice-presidente Luizinho, a todos os ex-vereadores, ao coronel. E dizer, doutora Ivete, Nel, que já fiz até uma solicitação também a esse respeito, por isso que eu vim me pronunciar aqui na Câmara. E acho que nós, vereadores, temos mesmo que nos unir. O Noroeste unido, nós vamos conseguir muito mais. E realmente aquilo ali é um perigo. Às vezes, algum tipo de acidente, ou até mesmo um pneu que fura, ou qualquer coisa, e está ali uma pessoa naquela escuridão. Ao passar ali, pode estar escondendo, né, algum malfeitor ali naquele triângulo. Realmente é necessário, conta com o meu apoio. Acho que todos dessa Câmara vão estar solícitos a essa sua reivindicação. Tá? É só isso que eu vim falar. Muito obrigada. Com a palavra o vereador Moreira. Senhor presidente, demais colegas vereadores, vereador Jaelson, Verandil, Josafá, Dilson, sejam bem-vindos. A plateia presente também seja bem-vindo, blog Adilson, de maneira especial, coronel, seja bem-vindo nessa casa, tá? E especial também a questão da doutora Ivete, ao Luizinho, ao qual já conheço há um bom tempo de mandatos anteriores, por ter vindo nessa casa, registrar e pedir uma unidade tão importante
não só para Itaperuna, está no espaço de Itaperuna, mas muito mais talvez para vocês, Varriçá e Poçuncro, do que Itaperuna. Por quê? Quem trafega daqui para lá, é fácil. Adentra até a Natividade ou vai para Buriaé, não para. Mas vocês que são moradores de Natividade, município vizinho de Poçuncro e Varriçá, com certeza é que passa os maiores temores. Eu só quero pedir, eu tenho certeza que vai aprovar a comunidade, é um trabalho em conjunto das quatro câmaras e quatro governos, Natividade, Poçuncro, Varriçá e Itaperuna. Eu só quero pedir a você, Nel, né, ao presidente, a doutora Ivete, presidente, Luizinho, vamos na sequência. Nós sabemos que a segurança aqui hoje do nosso estado, do nosso município, pertence ao 29º Batalhão. Para não querer dar um salto, passar para o outro, vamos fazer um ofício ao nosso governo do estado, aos deputados da região, Jair e outros que trabalham nesse município, mas principalmente ao 29º Batalhão da Peruna. Por quê? É ele que faz a segurança de toda a região. Né? Se nós mandar um ofício ao governo do estado, sem que antes vá ter um diálogo oficial com o 29º Batalhão, a gente está faltando com respeito para com o comandante do 29º Batalhão. Tá? É importante demais você estar presente aqui, mas vamos por etapa. Que faça o ofício ao governo do estado. Que faça o ofício às prefeituras, à Assembleia. Mas que também chame o 29º, porque eles vão trabalhar na região. Eu até concordo que ali, vereador Ivete, não vão trabalhar no escuro. Ali tem muita arborização, não é para cortar árvore, graças a Deus, é para arborizar, melhorar o ambiente, tá? Mas principalmente eliminação e segurança do 29º Batalhão. Entendeu? Então isso que peço com o maior carinho, com a maior humildade, porque eu acho injusto a gente quando quer fazer uma coisa e atropelar alguém. E o 29º é o guardião da cidade e é um batalhão que em Itaperuna e região é de vital importância. Aqui se ocorrem poucos assaltos, poucos assassinatos, é porque Itaperuna tem esse mérito. Entendeu, Zé? Até peço na reunião que o Nelson diz comigo, Nel, fui abordado por um morador da rua Bartolomeu Manhães, aqui perto da Regina Boixá. É também uma rua escura, com questão de segurança, questão de coisas erradas, que o governo do executivo faça um ofício. Então, na próxima reunião, eu vou fazer um ofício, Nel, e você vai estar comigo, para a rua Gessi Boixá e Bartolomeu Manhães, na Vinhosa. Questão também de segurança, diminuição e mato. É só isso. Muito obrigado pelo carinho. Desculpa a minha fala, mas eu acho que é importante isso. Obrigado. Com a palavra, o vereador Casalito. Senhor presidente, senhores vereadores, cumprimentando o coronel, Veranil, Dilson, Josafá, todos os companheiros presentes, boa noite a todos, boa noite, povo de Itaperuna. Senhor presidente, o requerimento a respeito da empresa APF, vereador Jaime, só foi feito diante do que foi exposto nessa tribuna. Porque eu coloquei exatamente do jeito que está na fala do senhor Jaime. Se vocês colocarem, pegar o vídeo anterior, a fala das reuniões anteriores, os senhores vão ver. E quando ele disse que chegou num acordo, que não conseguiu chegar com um acordo com o senhor coronel, na sala do Levone, eu acho que nem na sala do Levone o coronel teve. E foi bem claro, isso no outro dia, senhor presidente, continuou falando que, e acrescentou que esta obra já foi realizada pelo governo ex-prefeito Alfredão. Tal requerimento é muito importante para esclarecer esse fato. Então, o que acontece? Hoje, o vereador Jaime foi muito feliz na sua fala. Se essa fala tivesse sido naquele dia, tudo normal. Só que nós fizemos um requerimento, porque as palavras do Jaime na tribuna... Todos os blogs, primeira notícia, nos faces, saiu que o coronel estava recebendo, que tinha que investigar isso, ainda falaram, vai no Ministério Público, porque a denúncia do Jaime Ferreira é muito séria em cima dessa empresa. E muito séria em cima do prefeito Rogerinho. Uai, pagar duas vezes? Né? Então, esse requerimento... Ele foi feito, ele tinha que ser feito pelo Jaime, e não por mim. Se ele fez a denúncia, ele tinha que ter denunciado e mandado para o Ministério Público e para o governo vindo dar uma satisfação. Então ele não fez, eu fiz. Por quê, coronel?
para que isso não aconteça, para não denegrir a imagem das pessoas. E o senhor, pelo que a gente vê e fala na cidade, é um homem sério. E o senhor fica como está recebendo um recurso novamente. A respeito dos 106 mil, dentro da matéria, está especificado, senhor presidente, porque o secretário de administração, Túlio, esteve aqui e mostrou dentro da matéria que os 52 mil seria pago ao coronel na empresa APF, Construções e Comércio, que esses 52 mil quebrados seria pago ao coronel e que o restante seria devolvido ao governo federal. Isso está dentro da matéria. Então, vamos devolver para o governo mostrar a transparência nessa matéria. Vamos devolver, devolveu, né? Mas poderia ser votado nessa casa, porque estava dentro da matéria que ia ser devolvido ao governo federal. Não sei por que que travou isso. Então, por isso eu fiz o requerimento, porque duvidou da idoneidade do coronel e do prefeito. Por isso que eu fiz isso. Então, a gente não pode ter malícia nessas falas para denegrir as imagens das pessoas. Foi falado aqui também, senhor presidente, da questão de Aré, de uma matéria de Aré que foi devolvido 450 mil reais aproximadamente. E o que foi falado pelo vereador Jaime? Que é uma vergonha o Rogerinho devolver uma matéria de 450 mil reais de uma matéria que veio do governo federal e o Rogerinho não quer usar. Isso pode olhar no vídeo que falava do vereador Jaime. Isso é uma maldade de criar alguma coisa para defamar o governo, para difamar o governo. Que essa matéria, ela venceu em fevereiro, ela já teria que ser devolvida para o governo federal. E se o Rogerinho não devolver porque ela não tem mais validade, é improbidade administrativa. Como que ele vai ter uma coisa nas mãos da prefeitura? Dentro da prefeitura, se não é mais da prefeitura, do governo federal, porque não usaram a verba. A verba venceu dentro do governo Marcos Vinícius em fevereiro. Ele é obrigado a devolver. Não, o coronel está querendo receber duas vezes. A verba não pode parar, porque o Rogerinho não quer a verba parar. Qual o prefeito que não quer a verba parar? 450 mil reais, vai devolver o governo federal e não vai fazer nada em Aré? Devolveu por incompetência do governo anterior, por maldade do vereador Jaime em dizer isso. E digo mais aos senhores, eu quero convidar aqui na frente o Altair. Vem cá, Altair, faz um favor. Vem cá, Altair. Fazendo favor. O vereador Casalito, ele não pode ocupar a tribuna, senão. Ah, só não pode, então fica perto do lado do coronel. Dá uma olhadinha no Altair. Foi falado que esse rapaz aqui, esse homem aqui, chama-se Altair. Um trabalhador simples, é esse homem que está podando essas árvores estão aí. Ele que está podando. Houve uma maldade do vereador Jaime em dizer que ele é de Bom Jesus. O senhor é de Bom Jesus? Está aqui. Cartão da Caixa. Toda a documentação do banco. Comprovante de residência. Tem tudo dele aqui, senhor presidente. Por que maltratar um homem que está trabalhando? Esse homem, senhor presidente, ele vai debaixo das árvores podar. Eu filmei esse homem. Esse homem trabalhando junto com o Júlio, com o Franco, que é do esgoto. Esses homens incansáveis, Barbosa, esses funcionários da prefeitura, gente humilde, aí mexe com o coronel e quer mexer com um homem simples, trabalhador. Senhor presidente, conclua, vereador. Vou concluir, senhor presidente. Esse homem aqui estava trabalhando junto com outro podador de árvores. Ele e o outro saiu de férias tem 30 dias. Com 30 dias, esse homem fez uma ruaça no município de Itapiruna, podando árvore para todo lado. Esse homem é uma máquina. Ele poda a árvore, o galho cai. Parece que tem 10 homens no mesmo lugar trabalhando. Aí o caminhão está lá. Ele é 3 em 1. Ele poda, ele junta com as pernas. Não tem vassoura, ele junta com a própria galho da árvore. Ele bota para cima do caminhão. Ele pega o caminhão, ele leva lá no lixão. No lixão não, no lugar adequado que tem que colocar.
Por que prejudicar um homem desse? Por que prejudicar o coronel? Por que prejudicar o prefeito falando que a matéria dele é a matéria do Vinícius? No, senhor presidente, para concluir, no dia 25 o prefeito Rogério tomou posse. No dia 27 estavam aqui. Ah, o contrato da merenda venceu. Ele sabia? Ah, não tem, senhor presidente, não tem o empenho da água que foi colocada em Raposo, que o hotel estava cheio lá e não tinha água. O Rogério resolveu. Com 10 dias, senhor presidente, chegou nessa casa e disseram aqui, com 10 dias, a merenda está de péssima qualidade. Mas por que está de péssima qualidade? Porque o prefeito não pagou. Não pagou. Vai na merenda hoje lá e vê a merenda. Vai na merenda hoje e vê como está a situação da merenda. Esse homem que está aqui, ó, teve a licitação para fazer podas de árvores, limpeza de praças e jardim. Está ali o Russo, junto com o Frango, que é do esgoto, com o secretário de obra, com os funcionários da prefeitura. Praticamente as praças da prefeitura estão limpas e as árvores todas podadas. E o governo anterior, 3 milhões e 400. O custo é zero, é só o trabalho desse homem que está aqui. Ó. Por que que querem perseguir? 3 meses de dificuldade, uma bomba que estava aí na prefeitura aí, pegou uma bomba. Você tem que desmontar ela devagarinho, com calma para ela não estourar. Aí, começa a inventar. Senhor presidente, há 2 meses atrás, eu mostro isso para o senhor, há 2 meses atrás, eu provo para o senhor, já estavam articulando para dizer assim, ó, tem que fazer alguma coisa aí, vão pegar no lixo, para acabar com esse prefeito, porque se tiver licitação, ninguém aguenta ele mais, porque ele vai governar e a cidade vai ficar um brinco. É só isso, presidente. É, eu quero cumprimentar a plateia, cumprimentar os internautas, quero cumprimentar muito especial a nossa presidente da Câmara de Natividade, a doutora Ivete Bória, o seu vice-presidente Luizinho, que é uma honra receber vocês nessa casa. E pode saber, ô, presidente, a gente vai estar junto com a senhora nessa empreitada. Vamos estar conversando com o presidente da Câmara de Vaissai, o Tonho da Rapa, o de Bociúncula, o Jefferson, dois amigos que eu tenho. E nós vamos estar fazendo essa representação junto. E eu quero, hoje, não é nem para me fazer isso, mas pedir os seguranças que só pode entrar aqui com a minha autorização. Se eu não autorizar, não deixa entrar. O vereador conhece o regimento, sabe que não pode. Não havendo mais nenhum dos senhores vereadores querendo fazer uso da palavra, encerra a presente sessão em Marca Nova, dia 3 de julho de 2019.